Temos hoje mais uma novidade incrível que é fruto da inovação constante do Mercado Livre. É um salto gigantesco para tornar as operações de full do Meli no Brasil ainda mais eficiente, estratégica e centrada sempre no consumidor, né? No cliente final recebendo o produto o mais rápido possível. O Mercado Livre passa agora a operar com um sistema inédito de robôs em um dos seus centros de distribuições em Cajamar, tá? Nessa primeira fase do projeto, o Mercado Livre já está operando com mais de 100 robôs móveis autônomos e não vai parar por aí. Até o final do ano, eles estarão integrados com mais de 234 robôs dentro da operação, com a expectativa de alcançar até 80 mil pedidos por dia. Esses robôs foram projetados para trabalhar de forma colaborativa com a equipe do Meli, assumindo a tarefa de deslocamento das pessoas e contribuindo também para a redução do tempo de processamento dos pedidos. É uma verdadeira transformação que vai impactar positivamente a experiência dos clientes que compram dentro do Full. Então bora, porque o melhor tá chegando.